Rádio Piauí. Sejam bem-vindos ao Maria na Quarentena, uma minissérie do Maria Vai com as Outras, em que a gente conversa com mulheres sobre como a vida profissional e pessoal delas mudou com a pandemia do coronavírus. Hoje a gente vai conversar com uma triatleta e dentista que pegou a Covid. Ela vai contar pra gente como foi. Eu sou Melina, eu sou dentista, trabalho no consultório, em consultório particular, e coordeno a odontologia de um hospital infantil também. Então, nesse momento, o atendimento do consultório está parado, mas a gente está atendendo no hospital, o Hospital Estadual da Criança. E tenho uma filha de 2 anos e 10 meses e sou praticante de triatlon, triatleta amadora. Eu sou paraibana, mas o meu pai trabalhou multinacional, a gente se transferiu a vida inteira e já tem mais de 20 anos que estou aqui no Rio. É, porque você não tem sotaque de paraibana. Não, nenhum. Você falou que você trabalha no hospital infantil, então você é dentista de criança? Você é odontopediatra? Eu sou clínica geral, mas eu também tenho mestrado em odontopediatria, sou odontopediatra. E nesse hospital a gente faz odonto-hospitalar, né? Com criança, mas é odonto-hospitalar. Então faz o acompanhamento de crianças que fazem tratamento de oncologia, de transplante, e o acompanhamento das crianças que estão no CTI também. E aí, além disso tudo, você é triatleta, né? Então eu vou começar perguntando sobre a sua rotina normal, pré-pandemia, lá naquela era geológica em que a gente não tinha esse negócio de corona. Como é que funciona, assim, você com uma filha pequena, trabalhando em hospital, trabalhando em consultório e fazendo triatlon? Como é que é um dia típico para você? Então, meu dia típico começa às 4h40 da manhã. Eu acordo normalmente esse horário, dia de semana. E segunda, quarta e sexta, normalmente eu corria de manhã, mas começo a correr 5h30 da manhã para dar tempo de chegar em casa, ainda preparar a criança que está acordando para levar para a escola, para ir trabalhar. E no final do dia, nesses dias, eu tento nadar. Terça e quinta, eu treino em casa, no rolo, na bicicleta. Então, são dias que eu acordo também às 4h40 da manhã, porque eu tenho mais ou menos 1h30, às vezes 2 horas de rolo, e eu tento fazer isso antes que a Clara acorde, porque aí, na hora que ela acorda, eu já tenho que assumir a função com ela. Então, normalmente, 7h30 eu já estou terminando, e aí também preparo e tal, deixo na escola e vou trabalhar. Finais de semana, eu acordo, às vezes, um pouquinho mais cedo, porque eu vou para a estrada. Uau. E aí, eu também tento fazer tudo mais cedo e começo a pedalar, tipo, 5 e pouquinho da manhã, para conseguir estar no meio da manhã ainda, para ter o resto do dia todo com ela e com a família, né? E aí, enquanto isso, o teu marido loucura. Fica com ela. É, loucura. Loucura mesmo. Mas você gosta, né? Eu adoro. Eu vi no teu Instagram que ela meio que participa, assim, né? Tem muita foto dela em prova, você chegando, ela no carrinho com você correndo. É, ela adora. A Clara, ela corre comigo desde que ela tinha 2 meses e meio. Eu comecei a correr com ela no carrinho e cresceu acompanhando isso. Ela com 4 meses, eu já voltei a fazer prova pequena, prova curta. Ela adora pedalar também. E aí, quando tem prova que eu consigo uma logística para ela ir assistir, ela adora premiação, gosta de subir no pódio, ganhar troféu. Ela super curte, assim. Tá bem inserida. Agora, me diz uma coisa. Quantos anos você tem? Eu vou fazer 43 agora, dia 30 de abril. Então, você é jovem, você é super saudável, triatleta e tudo. E você pegou Covid, né? Então, eu queria que você contasse pra gente como é que foi. Como é que foi isso? Dentro de casa, com criança pequena, com marido. Aliás, só para avisar que o teu marido tá andando aí pela tua casa, também tá fazendo em call, também tá em home office. Então, se alguém ouvir uma voz de outra pessoa, é o marido da Mel. É ele. É. Onde você acha que você pegou? E depois que você pegou, o que você fez? Como foi? Então, eu tenho uma profissão de muito risco, né? Odontologia, a gente lida ali com as gotículas todas. Mas eu fiz uma viagem internacional para competir. Eu estava indo para Porto Rico para fazer uma prova de meio Ironman e peguei o voo para o Panamá. No Panamá eu fiz uma escala e eu teria 2 horas e meia nessa escala para ir para San Juan, para Porto Rico. Quando eu desembarquei no Panamá, a prova foi cancelada. Aí eu procurei a companhia aérea, consegui pedir para mostrar o e-mail que a prova tinha sido cancelada, pedi para voltar e 5 horas depois tinha um voo de volta para o Brasil, para o Rio. Voltei
Foram 24 horas de aeroporto e de avião, e quando eu cheguei, estava chegando o voo de Roma junto, a minha bicicleta foi extraviada com mala, e aí eu fiquei bastante tempo ali na esteira, do lado de uma esteira que estava vindo de Roma, uma outra esteira que estava vindo da Espanha. Eu comecei a ter o primeiro sintoma exatamente 7 dias que eu voltei de viagem, então acredito que pode ter sido aí, né? E qual foi o sintoma? O que você sentiu? Então, eu tive o primeiro dia, foi uma dor de cabeça, que eu até tinha julgado que era uma dor de cabeça normal, e aí no final do dia essa dor de cabeça ficou bem característica de sinusite, eu fiquei um pouco congestionada. Mais 2 dias com essa dor de cabeça e um pouco de calafrio, mas eu não cheguei a ter febre. E o que me fez ligar um alerta é que eu perdi completamente o olfato e o paladar. O único sintoma que eu tive, graças a Deus, assim. E aí eu trabalho em hospital, na segunda-feira eu iria para o hospital. Já fui toda equipada, de máscara, conversei com a direção. Eles fizeram a solicitação para eu fazer o teste, né? Porque seria um risco eu estar atendendo nessas condições e tal. E aí eu testei, já me isolei. E o teste já veio positivo? Você e aí o teste demorou alguns dias para saber, mas eu já estava isolada e veio positivo. E aí, como é que você se isolou? Você se isolou na sua própria casa, com a sua filha e seu marido em outros cômodos? Então, eu me isolei em casa. Eu comecei sintomas junto com a minha filha. Ah, então, ela teve também? Ela teve também. Quer dizer, a gente não conseguiu testar nela, né? Mas acredito que ela tenha tido também, porque ela começou com um pouco de coriza, um pouco de tosse. A tosse depois ficou um pouco mais baixa, ela teve um pouquinho de chiado. Ela normalmente faz bronquiolite, então ela teve um pouco de chiado. E aí eu conversei com a pediatra dela, já não tinha mais como afastar, já tinha tempo suficiente para ela já ter contaminado, né? Então a gente fez o isolamento, a gente aqui em casa mesmo. Eu tinha uma pessoa que me ajudava aqui em casa, uma diarista, e a menina que fica, estava ficando com ela porque ela estava sem aula para poder eu trabalhar. Eu afastei todo mundo e aí ficou só eu, ela e o meu marido mesmo aqui em casa. E a gente fez a quarentena aqui. Ele pegou também? Ele não teve nada. Talvez ele não tenha pego, talvez ele seja assintomático, né? Uau. E como é que é, assim, para uma pessoa ativa como você ter que ficar presa numa quarentena, ainda por cima com uma criança pequenininha que também é super ativa, né? Eu tentei continuar ativa, continuar acordando cedo e fazendo os exercícios. O pessoal da assessoria usa um aplicativo e a gente consegue todo mundo se conectar e fazer o treino de pedal ao mesmo tempo, treino de funcional. Mas mesmo você doente? Mesmo você doente, você estava treinando? Eu ainda não tinha o resultado do teste, né? Eu desconfiava, mas eu não estava me sentindo nada. Ah, não tive tá. Falta de ar, não tive tosse. Aí eu continuei. Depois que eu soube do positivo, estava com 8 dias de sintoma. Eu ainda parei uns 2, 3 dias, fiquei fazendo depois, quando voltei, treinos bem leves e tal. Mas eu me mantive ativa, acordando cedo e fazendo uma bicicleta dentro de casa, fazendo funcional. Ainda bem que os sintomas foram muito leves, então assim, consegui ainda distrair bastante a Clara. Acho que a Clara nem se tocou que ela ficou doente, graças a Deus. Consegui manter uma rotina com ela, né? A rotina de horário, horário de comer, horário de dormir à tarde. Assistir às aulinhas da escola online. Tem aulinha online para criança de 2 anos? Tem aula online. Tem aula online. Na verdade, assim, que eu acho que é para manter o contato deles com os professores, né? Fazem vídeos curtos de 10 minutos, assim. Cada dia eles colocam uns 2, 3 vídeos de 10 minutos, mais ou menos. Ela vê os amigos na tela também? Não, ah, tá. Não. Então, assim, eu tive que fazer uma rotina de quarentena, né? Pra ninguém pirar aqui em casa. E agora você já tá boa? Você já voltou a trabalhar? Já. Eu fiz a quarentena toda, fiz os 14 dias, ainda esperei mais algum tempo depois, 3 dias, sem nenhum sintoma, sem nada. E aí voltei a trabalhar na segunda-feira. Isso quer dizer agora que você tem os anticorpos e você é imune ou ninguém sabe isso ainda? Então, ninguém sabe, né? Eu acredito que sim, teoricamente sim, mas é um vírus muito novo, né? Eu acho que depende de mutação, mas teoricamente sim. Hoje, inclusive, eu fiz um teste de sorologia. E aí, você comentou isso um pouco no início, do tipo de risco que você corre como dentista, né? Você corre o risco de se contaminar com o paciente e o paciente corre o risco de se contaminar com o profissional, né? Então, que tipo de proteção adicional vocês estão usando agora no hospital? E no consultório, eu imagino também, porque as pessoas continuam tendo dor de dente, né? O consultório, assim, tratamento eletivo, a gente suspendeu. Isso foi orientação do Conselho Federal e do Conselho Regional de Odontologia. Então, o consultório está suspenso porque a gente gera muita gotícula e muito aerosol. A gente suspendeu o atendimento por isso. No hospital, a
A gente considera um atendimento de emergência uma criança que está sendo acompanhada fazendo quimioterapia, tem que ter o acompanhamento odontológico. Então, lá a gente suspendeu o atendimento de ambulatório. O ambulatório só funciona com procedimentos de emergência também. E o atendimento do leito, que não gera aerosol, a gente está fazendo nesses pacientes que a gente mantém o atendimento, né? Quando precisa fazer alguma intervenção, a intervenção é mínima, né? E sem usar micromotor, sem usar motores, para não gerar essas gotículas, que é o mais perigoso, né? Mas, assim, o atendimento primordial do consultório do hospital e que a gente não pôde parar é a laser terapia. E o laser, a gente... Não existe essa contaminação, né? Fora isso, é o EPI, que a gente trabalha com máscara, gorro, touca, isso a gente sem óculos, isso a gente sempre fez. E aumentou, agora é mais, tem assim, sei lá, uma máscara a mais que você tem que usar? Ou é o mesmo equipamento de proteção que você já usava? Não, é o mesmo equipamento de proteção que a gente já usava. Que lá a gente já usava o equipamento completo, né? E como é que você faz quando você volta para casa? Você estabeleceu alguma rotina de descontaminação de quando você chega em casa? Sim, estabeleci também. Eu entro já pela porta de serviço, de preferência para a Clara nem me ver. Já tiro o sapato antes de entrar, coloco no saco plástico, já levo a roupa e já tiro a minha roupa toda na área de serviço, já coloco a roupa num balde de molho para depois jogar essa roupa separada na máquina e aí entro direto pro banheiro para tomar banho, lavar cabelo, para só então a Clara, que é a primeira que vem, mamãe, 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 ela já fica batendo na porta do banheiro, né? Ah, mas que bom que você tá bem, que tá todo mundo bem. Vou recomendar que os ouvintes vão lá no teu Instagram, porque a sua filha é muito fofa e é muito bonitinha. Ela correndo, ela correndo atrás de você em chegada de prova, é muito bonitinho. Tá bom, Mel, muito obrigada por falar com a gente. De nada, foi um prazer, adorei. Tchau. Tchau, tchau. O Maria na Quarentena é uma série da revista Piauí, produzida pela Rádio Novelo. Aparece volta e meia aqui no feed do Maria, então assina o feed do Maria para não perder nenhum, porque o Maria na Quarentena não tem dia nem hora para aparecer, é para pegar vocês de surpresa mesmo. E aí, vem contar pra gente o que vocês estão achando da série nas redes do Maria, que são todas @mvcopodcast e no nosso grupo do Facebook que se chama Maria Vai Com As Outras. Aliás, tá acontecendo no Instagram do Maria, que é @mvcopodcast, um sorteio de uma caricatura feita pelo Caio Borges, que é o ilustrador responsável pelas caricaturas das nossas convidadas. E para participar, basta seguir o podcast no Instagram, publicar uma foto no Stories ouvindo o programa com a hashtag Maria na Quarentena e marcar o nosso perfil. A gente avisa por aqui e nas redes quando vai ser o encerramento da campanha. Enquanto isso, maratona Maria e participe, porque quanto mais postagens, mais chance de ganhar. Aí também assina a Piauí e aproveita e vem contar pra gente, porque assim a gente pode se gabar com o pessoal da revista. E é o que fizeram a Gloria Hunt, mais conhecida como Goga, que, além de amiga minha desde que a gente era bebê, agora é assinante da Piauí. E também a Andréa Machado, que eu não conheço pessoalmente, mas a quem eu agradeço pelo apoio. Obrigada e até o próximo episódio.